Vou mostrar aqui a obra. Então, esse é o meu diário. Então, só para você ter uma ideia, como ele é resumido, é uma cadernetinha, né, pequena, e ela está ocupando 2017 e ainda tem, acho que mais uns 2 anos. É super objetivo. Então, no início do ano eu sempre escrevo aqui quais são os objetivos do ano. 2020, depois veio 2021, depois veio 2022, ó, já está aqui. Uma coisa que eu me orgulho é que um dos objetivos, ele está presente nos 3 anos, é o relacionamento com a Elaine, minha mulher. Sabe o que eu escrevo aqui? Que nada mude. Olha só, há 3 anos que eu venho escrevendo, que nada mude. Já vinha escrevendo antes também, tem nos anos anteriores também. E aí, os demais objetivos, eles vão mudando. Mas, realmente, é uma coisa que você fazendo a cada, como o Maurício falou, à meia-noite do dia 31 de dezembro, você segue um acompanhamento, então você tem uma base. E aí, durante o ano, você vai, evidentemente, sempre vendo algo de importante que ocorreu, que ou está fazendo com que você atinja um dos objetivos que você colocou, ou, pelo contrário, não está chegando lá. Mas eu acho que a gente tem que realmente entender isso, né? Que nós somos um ser humano que fazemos vários tipos de atividades, né? Quer dizer, atividade familiar, atividade profissional, atividade da saúde, do esporte, e temos aí vários objetivos. Alguns são alcançados, outros não, outros demoram um pouco mais, alguns são esquecidos também porque perdem o interesse, e a gente tem que sempre procurar ver que o que te dá alegria, o que te deixa realmente feliz, né? O que te deixa, assim, naquela emoção. Porque, às vezes, isso também muda. Então, é bom analisar e, principalmente, também entender que algumas coisas jamais vão acontecer porque você não tem capacidade. Por exemplo, eu sou palmeirense e já desisti de pedir que o Palmeiras seja campeão. Porque agora tem mais a chance de ser esse ano campeão do mundo. Vamos ver se agora isso ocorre. Mas, de qualquer forma, é um desejo. E outros, né? Ter sucesso no sistema, né? Nessa parte. Para mim, um dos objetivos que eu tenho é esse. Que um cliente chegue para mim e fale assim, olha, o sistema de vocês é muito bom. Isso já é um objetivo alcançado que dá uma felicidade incrível.